Santo do Dia. A história dos santos guardados na memória da Igreja, verdadeiros mestres da vida cristã de todos os tempos, que orientam o nosso caminho. Santo do Dia. Olá, o Padre Luizinho chegando com a meditação do Santo do Dia. O Papa Pio XII disse: pode-se chegar a ser santo mesmo sem fazer voto de castidade, como o provam numerosos santos e santas que a Igreja honra com o culto público, os quais foram fiéis esposos e deram exemplo de excelentes pais ou mães de família. Temos o exemplo mais recente da canonização dos pais de Santa Teresinha do Menino Jesus, São Luís e Santa Zélia. Hoje, dia 12 de março, celebramos a memória de Santo Inocêncio, promotor da paz. O santo recordado hoje foi Papa da nossa Igreja nos anos de 401 a 417. Nasceu perto de Roma, pertencia ao clero até chegar à Cátedra de Pedro. Trabalhou na construção de muitas igrejas, no culto aos mártires, e elaborou e definiu os livros consagrados e inspirados da Bíblia. Dentre tantos acontecimentos que marcaram o pontificado de Santo Inocêncio, foram três os que se destacaram: a luta contra o pelagianismo, corrigiu um terrível imperador, protegeu como pôde Roma dos invasores, e Pelágio foi um monge que semeava a mentira doutrinal sobre o pecado original e outras mentiras que invalidavam a necessidade da graça e da redenção do Cristo. Santo Inocêncio, com a ajuda do doutor da Igreja, Santo Agostinho, e de outros mais, condenou a heresia pelagiana. Quanto ao imperador, denunciou a traição deste para com São João Crisóstomo e com relação aos invasores que assaltaram Roma. Santo Inocêncio fez de tudo para afastar esses bárbaros da cidade eterna. Este grande santo, empenhado pela paz e conversão dos pagãos, é considerado um dos maiores santos padres do cristianismo. Então, os primeiros papas, eles eram guerreiros não só de maneira espiritual, mas de maneira material também, física também. Por isso, Santo Inocêncio é o promotor da paz. Rezemos. Deus eterno e todo-poderoso, quisestes que Santo Inocêncio, primeiro, governasse todo o vosso povo, servindo pela palavra e pelo exemplo. Guardai por suas preces os pastores da vossa Igreja e as ovelhas a eles confiadas, guiando-os no caminho da salvação. Por intercessão de Santo Inocêncio, desça sobre todo o mundo, sobre nossas famílias, a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo Inocêncio, rogai por nós.